Homem, escala fogueira de São João em festa junina de paróquia para tirar foto e se dá muito mal. Olá, eu sou o jornalista Fábio Gomes com mais um dia de notícias. Um rapaz foi abordado pela polícia militar após colocar a própria vida em risco para conseguir tirar uma foto. O fato ocorreu na noite de sábado 25 de junho, na festa junina da paróquia São João Batista, no centro de Cascavel, no oeste do Paraná. Imagens que circulam nas redes sociais mostram o jovem escalando a grande fogueira, enquanto outras pessoas gritavam e o incentivavam a subir mais alto. Quando atinge a parte que estava pegando fogo, o rapaz faz um sinal de positivo para ser fotografado pelos amigos. A polícia militar foi acionada e deteve o indivíduo, que foi orientado e retirado da festa. Muito obrigado pela sua audiência.